So we came back from Rift Rivals and took a day off and then started prepping for our week 6 game against Team 1. It was a really important match for us because taking a 2-0 there almost 100% secures us a playoff spot. Puts us in a really nice position. We're third place now with 11 points. Is it 11 points? Semana de treino, pra ser sincero, foi bem merda, foi bem bosta. A gente tava com diversos problemas, não tava conseguindo se acertar. The week of training was rough in the beginning because we scrimmed two of the top team that already had a week to prepare for 7-13. Because while we were at Rift Rivals playing on 7-12, they took the time to learn the new patch, understand all the mechanics and what's strong and what's OP, and we basically had to play catch up, so. O treino tá bem complicado, a gente perdeu bastante, mas a gente tinha um plano do jogo para esse fim de semana chegando contra a Team 1. A gente estudou bastante LS e a gente tinha um draft bem preparado, bolsa de RSI, e acho que isso deu certo. Acho que todo mundo ficou um pouquinho preocupado nesse sentido, mas no dia do jogo a gente já sempre fica confiante, isso é uma coisa que não muda pra gente. A gente chegou com toda a força que a gente achou que tinha, a gente foi mostrando o jogo. We definitely lost a lot of our scrims in the beginning, but it doesn't really matter, winning and losing scrims. What matters is learning, and we got punished really hard for a lot of our mistakes, and we were able to really identify where we were messing up. So even though some of the players would say the training week was hard, it was rough, I thought it was a great experience for us. We learned very quickly and a lot. About 7-13 and about us and ourselves as a team, and we are able to fix a lot of those issues coming into the match against Team 1. Essa câmera da minha cara. Game 1 against Team 1, there was that champion select bug that happened. Honestly, I don't think that it would have changed anything. I don't think they would have gotten like an exceptionally strong draft even if they got the champion that they wanted, because it was just Draven for out of maybe Ashe. Draft-wise, we got everything we wanted. We had a very powerful draft for ourselves as a team, alright? In my mind, I don't see us losing. I didn't even think of the possibility that we lose. There's no fucking way that we lose. Right? We didn't win yet, but there's no way that we lose. Right? We're gonna win, not because we want it, because we fucking have to win it. Imagine the playoffs without Red. What kind of fucking playoffs would that shit be? Am I right? This is where you guys say, yeah. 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 1, 2, 3, go Red. Are we gonna fucking win? This is where you guys say, yeah, again. Yeah. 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 That's a tie, bro. Só que a gente está buscando uma única coisa, a vitória, tá bom? Cada um de vocês sabe o que vocês precisam fazer em busca da vitória. Quanto mais a gente jogar em time, mais a gente está próximo disso. Até o fim! Então eles estavam travados no primeiro jogo com o Draven e a The Carry, que não era a intenção deles. Era importante a gente ficar em volta desse Draven, porque se ele pega aquilo vai ficar muito forte. E ele também é um campeão relativamente fácil de matar. De início, nos primeiros minutos do jogo, eu acabei morrendo uma vez, que não foi muito bom, graças a Deus aquilo não foi pro Draven. Depois, mais pro level 6, a gente conseguiu encaixar os ultimates e matar o Draven várias vezes. The game went a little difficult because Team 1 had quite good rotations, but our vision control was better and we were able to just pick them off over and over again around Baron. And eventually take the Baron. Depois foi só continuar desenvolvendo o jogo, pegar Barão, essas coisas e ganhar. Custa agora justamente inibidor, custa também o Barão que foi feito pela Red. Super Minas na rota inferior e pode ter Super Minas lá do meio. Forlan utiliza o rapel.
Tá até demorando pra descer, porque ele poderia ter saído antes. Pode ser eliminado. E é isso que acontece. O robô sai com o abate. Pode ser a luta final. Cai na sequência agora o Get Verde. Foca em cima do Verde. Ele utiliza o Cataclisma. Tem escudo, mas ainda assim é difícil. O robô pode cair na sequência. Double kill nas mãos do BackTT. Brucer também pode ser o próximo. Triple kill. BackTT tá lá. 4 kill. BackTT. BRTT finaliza a Team One com um quadra kill, 13-1. A Red Canids vai em busca em direção da sua vitória e vai abrir 1-0 na série. Couple things we learned from them. That was not that nice. We won. Yeah, we won. Okay, let's. Da morte de vocês. Então por isso que eu quero que vocês administrem. Aí depois. Já o segundo jogo, eu tava com um campeão um pouco mais forte, seria o Zac. No early game eu fui pressionado um pouco, mas meu time tava ciente disso, tava todo mundo ciente, todo mundo esperto com essa situação pra gente dar a volta no mid game. Quando chegou no mid game, a gente conseguiu iniciar nossas lutas, pegar as coisas que a gente queria, e aí a gente recuperou o jogo dessa forma. Now game 2, we took Zac, which is the most broken champion on this patch. And again, like our draft was just, I don't want to say it was perfect, but we got a lot of the champions that we just wanted, you know? We got a lot of power picks that were pretty much just given to us, and we played the game properly. Napon got a bit behind, but it didn't really matter. Even Robo got solo killed top. He made a mistake, he knows it. It doesn't matter because Team 1 are a team that likes to try to snowball the early game, but we were able to take advantage of their positional mistakes, take big laning advantages by grouping and taking a turret, then swapping and punishing them for taking an extended Rift Herald fight, and basically their early game lead became nothing. And we were able to win the game even though we had two losing lanes and an even bot lane with a scaling jungler, because we were able to slow the game down and play for our power spikes. So even though we were behind early in game 2, about 2,000, 2,500 gold, I think that we played game 2 much better because we slowed the game down and played Red Cannon style. Tem robô também, que pode ser ali uma ferramenta, né? De fato, é um pouco difícil aí o jogo para o caso de Spoiler, mas a luta é iniciada. O robô chega pelo flanco, Red Verde faz a linha de frente, já gastou seu ultimate, flash defensiva, Exaustão ainda está ali para ser utilizada. O Napon volta agora para a luta, tenta ainda pegar algum alvo, acaba não conseguindo, mas sem problemas, apenas forçada a sua passiva. Eles ainda tentam eliminar o Napon, o robô vai servindo aqui como isca, o Marf é pego e eliminado pelo BackTT. A luta continua, Absolute explodido, são 3 abates para a Red que vai rumo à vitória! A Red inicia a luta de maneira meio confusa, mesmo assim se reorganiza e garante 3 abates, destrói o inibidor, não tem minions, mas vai em busca de tudo que resta. 2 inibidores, 1 no topo e 1 na rota inferior e quem sabe o próprio GG. E olha agora o Tox, vai pra cima dele, tenta ali no isolamento, garante eliminação, mas quem virou foi o Tokers Killing Spree na partida. Tem a comemoração da Red, porque sabem que vai vencer o jogo. Bom trabalho do Tokers no 1 contra 1, foco nas torres do inimigo do Nexus, foco no Nexus, a Red vai conseguir 2-0 e 3 pontinhos desse jogo. É isso mesmo, meu caro amigo, ainda vai cair o Vert na sequência, o Red Vert tenta um milagre, mas não vai conseguir, ainda pode ser eliminado. Aumenta o AMA agora da Red, double kill para o Toker, GG, vitória da Red! Conclusions of the week, I mean, I'd like to say that we had a pretty good draft for 7-13, even though we only spent about 5-6 days really getting into the patch because we were focusing on Rift Rivals. I'm really happy with our game against Team 1. Obviously, we made mistakes that we can look at and say, hey, we have to improve here, we have to improve here, but I'm pretty happy with how we're going. Ever since Rift Rivals, the team, in my opinion, has been going on a steady incline upwards, which was good because we were kind of just struggling a little bit to find our identity in the new meta. Até que a
Rodrigo vai mudar, ela é lá do Chile, é outra lá. E rapaziada, já que eu dei um quadradinho ali, vou pedir uma música de Red Cannon Style. Living on a Prayer do Bon Jovi, versão da cabra. I guess the new CBLOL teams, and so we just needed to find ourselves. Oi, galera, I'm pretty happy with where we are as a team. And I'm really confident that even though we're playing on 714, which is a shit show in the past, we're going to be really good against the T-Show in the last week. E aí fechou no Draven, deu errado pra ele, acho que ele se ferrou. Ele teve que esperar uma resposta da Riot, ver ainda. Só que foi passando um pouquinho do tempo, né? Foi continuando o draft, eles pegaram Java. A gente começou a ficar meio que em choque, porque será que é Draven mesmo? E tá continuando o negócio aqui. Só que daí eles fora, pararam o draft, continuou. pararam o draft, continuou. E a gente... We really expect to 2-0 T-Show. I'm not trying to disrespect them as a team, but let's face the facts, they're 0-12. We're not going to underestimate them because they're still a CBLOL team. We're going to prep for them like they were any other team. Like, I don't care if you're T-Show or INTZ, it's as a coach my due diligence to do as much prep as I can. But if we want to be a top team, if we want to win the split, we have to 2-0 them.